sua Bíblia em Abacuque capítulo 3. Abacuque capítulo 3. Esse livro está na Bíblia, está lá no Antigo Testamento, bem no finalzinho dele quase. Abacuque capítulo 3, versículo de número 17. Abacuque capítulo 3, versículo 17. Quem achou diz: eu achei. Quem não achou diz: estou procurando. Então vai, meu irmão, você vai chegar lá. Abacuque capítulo 3, versículo 17. O texto bíblico diz: mesmo não florescendo a figueira e não havendo uvas nas videiras, e mesmo falhando a safra das azeitonas e não havendo produção de alimento nas lavouras, e não havendo ovelhas no curral e nem bois nos estábulos, ainda assim eu exultarei no Senhor e me alegrarei no Deus da minha salvação. O Senhor, o soberano, Ele é a minha força. Ele faz os meus pés como os dos servos e me faz andar nos lugares altos. Amém? Todo mundo achou aí? Todo mundo achou? Ô, glória, aleluia. Então vamos lá, Abacuque 3,17, independente da sua versão, se seja NVI, revista atualizada, revista corrigida, vamos ler todos juntos? Não tem problema, vai virar uma salada agora, mas é isso mesmo, amém? Vamos lá, todos juntos? Mesmo não florescendo a figueira, e não havendo uvas nas videiras, e mesmo falhando a safra de azeitonas, e não havendo produção de alimento nas lavouras, nem havendo ovelhas no curral e nem bois nos estábulos, ainda assim eu exultarei no Senhor e me alegrarei no meu Deus, no Deus da minha salvação. O Senhor, o soberano, Ele é a minha força. Ele faz os meus pés como os dos servos e me faz andar nos lugares altos. Alguém pode dar um glória a Deus por isso? Resumindo, irmão, o negócio é o seguinte: mesmo que der tudo errado, nós vamos quebrar tudo para Jesus, amém? Diga para o seu irmão: meu irmão, mesmo dando tudo errado, nós vamos quebrar tudo para Jesus, amém? Levanta suas mãos ao Senhor, vamos orar nessa noite, vamos consagrar esse culto ao Senhor. Quantos vieram aqui para adorar o nome dEle, vieram aqui para celebrar o nome dEle? Senhor, nós estamos aqui por Tua causa, estamos aqui única e exclusivamente porque Te amamos, e queremos dar ao Senhor toda a honra, toda a glória e todo o louvor que o Senhor merece. Deus, habilita-nos nessa noite, nos unge, unge-nos com o Teu Espírito, Senhor, como o Senhor ungiu Davi para celebrar diante da Tua presença, como o Senhor ungia, Pai, os homens, ó Deus, do Antigo Testamento, para saltarem de alegria diante do Senhor. Derrama a Tua glória sobre nós. Na verdade, o Teu Espírito, Tua presença já está em nós, que ela seja abundante, que ela seja, Senhor, ó Deus, transbordante, Pai, em cada um de nós. Que os frutos do Espírito, a alegria do Senhor, fé, Pai, venha se manifestar nessa noite enquanto estamos aqui a celebrar diante da Tua presença. E que o Senhor, por graça e misericórdia, estenda, Senhor, as Tuas mãos, para que se façam prodígios, maravilhas e sinais em o nome do Teu Filho Jesus Cristo. Estende as Tuas mãos, Pai, para que o enfermo seja curado. Estende as Tuas mãos para que o enfermo seja sarado, para que aquele que está, ó Deus, opresso seja liberto, para que aquele que está, ó Deus, possesso de espíritos malignos seja liberto nessa noite, para que haja salvação, para que haja conversão, para que, ó Deus, para a honra e para a glória do Teu nome, Senhor, o nome do Teu Filho Jesus Cristo seja exaltado, seja entronizado, Pai. Nós te declaramos, nós dizemos nessa noite: seja bem-vindo. Levante as suas duas mãos a Ele, o mais alto que você puder, e diga para Ele: seja bem-vindo, Senhor. Diga: Tu és bem-vindo, Senhor. Vamos aplaudir o nome dEle, dar brados de vitória. Vamos exaltar o nome do Senhor nessa noite, em nome de Jesus. Aleluia.
pegue a sua voz e cante a Ele igual a ti. Igual a ti não há outro. É impossível. Pegue a sua voz e cante a Ele, Lagoinha. Onde está que eu possa confrontar? Invencível. Abri o mar. Quero viver, eu só vou viver se for para Ele, com Ele. Diga o teu amor. O teu amor me fez novo. Ó Rei da Glória, ó Rei da Glória. Com suas palmas cante a Ele. Onde está o que possa de ti separar? Não há nada, não. O Deus é mais forte que a morte. Ele vive pra sempre. Com Ele eu vou reinar. Eu quero viver, eu só vou viver se for para Ele, com Ele, por Ele. O amor é mais forte que a morte. Ele vive com Ele. Eu quero viver, eu só vou viver se for para Ele, com Ele. Abriu o mar. Abriu o mar. Cante, parou o sol. E o universo, e o universo com Ele insiste em brilhar. E se a noite me forte a Ele, dê brado de vitória ao Senhor nessa noite. Aleluia. Chacoalhe o seu irmão, diga para ele: meu irmão, vamos celebrar o Senhor nessa noite, meu irmão.
celebrar a sua presença, bora! Cante a ele, Jesus! Jesus, quão lindo tu és! Jesus, quão lindo tu és! Dê sua voz e diga a ele, Jesus! Jesus, diga Jesus, Jesus, quão lindo tu és! Diga, não há outro. Não há outro como tu.
Aleluia! Dá uma chacoalhadinha no sermão, diga pra ele, meu irmão, pra cantar essa música tem que balançar, meu irmão. Diga pra ele, tem que balançar, querido, tem que balançar. Quem tá vivo aqui, quem tá feliz aqui? Vamos dançar pro Senhor, amém, nessa noite? Vamos dançar pra Ele, glória a Deus, bora! Bora, vai! Só voz e cante a Ele. Canta minha alma ao Senhor. Balança a igreja, balança aí. Rende-lhe sempre ardente louvor. Chacoalha aí, meu irmão, chacoalha aí, balança no seu lugar e cante. Canta. Bora, Lagoinha, vamos celebrar o Senhor nessa noite. Bora, vai! Canta minha alma, canta minha alma ao Senhor. Rende-lhe sempre. Tuas enfermidades, quem redime tua vida e coroa de fidelidade. Ele quem perdoa, é Ele quem perdoa. Enfermidades, quem redime tua vida e coroa de fidelidade. Da sua voz, Ele diga a Ele a honra. E a Ele a honra. Oh, oh, yeah. Pra sempre, amém. Diga a Ele a honra. E a Ele a honra. A Ele a glória. Sua voz, ele, com suas mãos e cante a Ele a honra. A Ele a honra. A Ele a glória. Oh, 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 yeah. A força. Sim, a Ele a honra. Aplaudir o Senhor. Aleluia. Levante suas mãos a Ele. Vamos exaltar o Seu nome nessa noite. És maravilhoso, Senhor. És maravilhoso, Deus.
disseste que nunca me deixarias. Disseste que a vida me abalaria. Disseste que no mundo eu teria aflições. Mas eu sei, quando o mundo cai ao meu redor, teus braços me segurão. És a esperança pra mim, quando o mundo cai ao meu redor e as forças se vão, encontro abrigo em ti. Segura-me, segura em minhas mãos. Eu vejo a escuridão da noite, quando eu vejo a tragédia vindo sobre mim, mesmo assim eu descanso em teus braços de amor. Pois eu sei, quando o mundo cai ao meu redor, teus braços me seguram. És a esperança pra mim, e as forças se vão, encontro abrigo em ti. Segure minhas mãos. Cante isso. O choro dura uma noite, você crê, mas com o dia vem o sol. Cante com o seu coração nessa noite, diga a ele, diga. As tempestades virão, mas sobre a morte ele venceu. Ele venceu. Quando o mundo cai, quando o mundo cai ao meu redor, quando o mundo cai ao meu redor, encontro abrigo em ti. Segura-me. Quando o mundo cai ao meu redor, teus braços me segurão. És a esperança pra mim, cai ao meu redor, teus braços me seguram. És a esperança pra mim. Quando o mundo cai ao meu redor, encontro abrigo em ti. Segura-me. Segure em minhas mãos. Você pode pegar na mão desse irmão que está do seu lado. Segure bem firme nas mãos dele nessa noite. Se você puder, levante a mão dele e diga para ele: meu irmão, nessa noite Deus está segurando em suas mãos. Diga para uma outra pessoa: nessa noite Deus está segurando em suas mãos. Feche os seus olhos e comece a orar por essa pessoa que está do seu lado. Talvez ela esteja aqui angustiada, talvez triste, talvez frustrada com uma expectativa que não foi realizada. Mas o Espírito de Deus, ele pode mudar o nosso coração.
Ele pode mudar todas as coisas. Ele pode mudar o nosso choro em alegria, a nossa veste de tristeza em espírito de júbilo. Ore, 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 igreja, ore, ore, ore. Feche os seus olhos e ore nessa noite. Sim, quando o mundo cai ao meu redor, Pai, nós cremos no teu poder, ó Deus. Nós cremos no poder que há no nome de Jesus, o nome que foi elevado acima de todos os nomes, pelo qual todo joelho vai se dobrar, toda língua vai ter que confessar que Ele é o Senhor, que Ele é Deus. E é nesse nome que nós oramos, porque o Senhor nos deixou esse nome, o Senhor nos deixou essa autoridade no nome de Jesus, para que como igreja pudéssemos orar, e os inimigos da nossa alma, Satanás e seus demônios, recuariam por causa do nome de Jesus. É através desse nome que nós podemos ministrar cura. É através desse nome que milagres acontecem. Por isso, nessa noite, ó Deus, colocamos diante do Senhor cada pedido aqui representado. E no nome de Jesus declaramos, ó Deus, justiça do Senhor, cura do Senhor, libertação do Senhor, milagres do Senhor, que a vontade do Senhor sobre a vida deles se cumpra em o nome de Jesus. E eu oro nessa noite também, ó Deus, para aqueles que aqui estão, aqueles que estão fracos na fé, que o Teu Espírito Santo possa, ó Deus, vir com uma visitação nova nesse dia, tocando, Pai, no mais profundo da alma, arrancando o desânimo, arrancando o medo, arrancando, ó Deus, toda a preguiça espiritual, e trazendo sobre eles, ó Deus, o avivamento do Senhor. Derrama sobre nós, ó Pai, o Teu avivamento. Derrama sobre nós a Tua vida. Derrama sobre nós o Teu vigor. Derrama sobre nós, ó Pai, o ânimo do Teu Espírito, para que possamos caminhar cada dia em vitória, ainda que haja dificuldades, ainda que haja lutas, mas que no nosso interior haja uma força, uma convicção plena da Tua presença, que nada possa nos parar. Pai, eu oro para aqueles que estão enfermos neste lugar, e na autoridade do nome de Jesus eu dou uma ordem agora, que doenças saiam agora desse corpo físico. Pai, que a Tua unção toque no sangue, que a Tua unção toque nos músculos, nos ossos, nos órgãos vitais. Pai, toca, Senhor. E aonde Satanás colocou um decreto de morte, eu profetizo em nome de Jesus vida. Aonde Satanás colocou um decreto de doença, eu profetizo cura em o nome de Jesus. E nós cremos, ó Deus, nós cremos, porque o Senhor já venceu na cruz do Calvário. O Senhor morreu por nós, sofreu por nós, mas o Senhor ressuscitou, e juntamente contigo, ó Deus, nós estamos assentados nas regiões celestes, em Cristo, em triunfo, em o nome de Jesus. Se você crer, comece a agradecer ao Senhor, querido. Agradeça a Ele com as suas palavras. Agradeça a Ele com as suas palavras. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Quando o mundo cai ao meu redor, Teus braços me seguram. Quando o mundo cai ao meu redor, és a esperança pra mim. Quando o mundo cai ao meu redor e as forças se vão, encontro abrigo em Ti. Segura-me, segura em minhas mãos.
segura, Senhor. Feche os seus olhos, levante as suas mãos a Ele nessa noite. Abra os seus lábios, exalte a Ele, exalte a Ele. Sujo e perdido eu estava, o Teu amor curou a minha dor. Hoje sou Teu filho amado, justificado e livre em Ti, Senhor, meu Salvador. Serei pra sempre Teu, meu libertador. Serei pra sempre. Feche os seus olhos e cante a Ele. Limpo, limpo e resgatado, meu coração se abriu pra Tua cruz. Não vivo mais, não vivo mais pra mim mesmo, sou livre pra viver por Ti, Jesus. Salvador, serei pra sempre Teu, meu libertador, serei pra sempre Teu. Feche os seus olhos, erga suas mãos, Ele diga, meu Salvador, meu Salvador, serei pra sempre Teu. Diga a Ele, meu libertador, serei pra sempre Teu, e eu Te amarei. Levante as suas mãos a Ele. A graça lhe seja acrescentada, para que em todas as coisas e em todo tempo, tendo tudo o que é necessário, vocês transbordem toda boa obra, como está escrito: distribuiu, deu os seus bens aos necessitados, sua justiça dura para sempre. Aquele que supre a semente ao que semeia e pão ao que come, também suprirá e multiplicará a semente e fará crescer os frutos da sua justiça. Vocês serão enriquecidos de todas as formas, para que possam ser generosos em qualquer ocasião.
e por nosso intermédio a sua generosidade resulte em ação de graças a Deus. Alguém pode dizer glória a Deus? Baixa só um pouquinho, por favor. Quantos aqui já entregaram a sua vida a Jesus Cristo? Não, vou perguntar de novo, era para você ter feito a maior festa do mundo, meu irmão. Quantos já entregaram a sua vida a Jesus Cristo aqui? Quantos podem dizer assim, a minha vida não é mais a mesma? Irmão, diminuindo, irmão, não é para diminuir, não, tem que ir aumentando. Quantos a sua vida não é mais a mesma? Glória a Deus. Fala a verdade, é a melhor decisão que você já tomou na sua vida, não é? Sim ou não? Sim. Melhor decisão que você já tomou na sua vida. Quando a gente entrega a vida a Jesus Cristo, Jesus nos ensina a viver uma nova vida, amém? Ele ensina a gente a como se relacionar melhor dentro do nosso casamento. Ele ensina a gente como se relacionar melhor com os nossos pais, com os nossos filhos. Jesus ensina a gente a como se relacionar melhor no nosso ambiente de trabalho, o patrão com o empregado com o patrão. Jesus ensina até a gente a como se relacionar melhor com os irmãos da igreja, os irmãos que nós ganhamos por agora fazemos parte da família de Deus. Amém? E nem sempre é fácil obedecer aquilo que Jesus ensina, sim ou não? Nem sempre é fácil. Mas seja qual for a ordem ou o princípio que Ele nos ensina, Ele sempre nos concede graça para que a gente consiga obedecer, amém? Você pode dizer glória a Deus por isso? Mas eu gosto de dizer isso. Jesus não quer ensinar você apenas a como ser um marido melhor, uma esposa melhor, um pai melhor, um filho melhor, um patrão melhor, um empregado melhor, um irmão melhor para os seus irmãos da igreja. Jesus também nos ensina como a gente lida com o nosso dinheiro, como é que a gente administra o nosso dinheiro agora diante da presença dele. E um dos princípios que Jesus nos ensina para a administração dos nossos recursos está aqui nesse texto que nós acabamos de ler. Esse princípio se chama oferta. Diga comigo, oferta. Diga para o seu irmão, oferta. E a oferta, gente, é um princípio que todos nós que estamos aqui nesse auditório nessa noite podemos participar. Não importa se você nos visita pela primeira vez, segunda vez, ou se você já é membro dessa casa. Todos que estão presentes aqui podem participar desse princípio da oferta. Por quê? Porque Jesus diz, através do apóstolo Paulo, que o princípio da oferta é dado conforme você propõe no seu coração. Se você quiser ofertar, você é livre. Se você também não quiser ofertar, você também é livre. Você oferta se você quer, você oferta se você, você não oferta se você não quiser. Mas a oferta você propõe no seu coração, não por tristeza, nem por necessidade, porque Deus ama quem dá com alegria. A gente entende que tudo que a gente tem é fruto da bondade e da graça de Deus, amém? E a gente expressa a nossa gratidão a Ele, de que forma? Devolvendo a Ele, entregando a Ele uma oferta para expressar a gratidão que temos no nosso coração por tudo aquilo que Ele tem nos dado. Mas esse é apenas um princípio. Existe o segundo princípio. E o segundo se chama dízimo. Diga comigo, dízimo. Diga para o seu irmão, dízimo. Diferente da oferta, está todo mundo comigo aqui? Diferente da oferta, o dízimo, ele deve ser uma responsabilidade de todos aqueles que já entregaram a sua vida a Jesus Cristo. Se você entregou a sua vida a Cristo, é membro desta casa, é minha responsabilidade e sua, devolvemos o dízimo ao Senhor. Presta atenção, gente. A oferta não substitui a entrega dos dízimos. Não substitui. A oferta é uma expressão da nossa gratidão por tudo aquilo que Ele nos tem dado. O dízimo é a nossa entrega a Ele como fidelidade por tudo aquilo que Ele tem feito por nós. O dízimo é a décima parte de tudo que Deus nos tem dado. Nós devolvemos a Ele como uma expressão da nossa fidelidade para com tudo aquilo que Ele tem confiado em nossas mãos. A oferta, você é livre para ofertar. Caso você queira ou não, você é livre. Mas o texto diz que todo aquele que oferta, ele recebe graciosamente dádivas da parte de Deus, amém? Ele recebe. O dízimo não. O dízimo não é uma opção. O dízimo é uma obediência. Diga comigo, obediência. Nós obedecemos a Deus. Então, se você está aqui nessa noite, nos visita pela primeira vez, e você se sente tocado, você fala, poxa, eu estou sendo abençoado por Deus aqui, eu quero semear.
você pode ficar à vontade. Se você não quiser também, fica livre, você não está sendo constrangido a fazer isso aqui nessa noite. Agora, para aqueles que são membros dessa casa, nós devemos sim honrarmos o Senhor com a nossa oferta e sermos fiéis a Ele na entrega dos nossos dízimos. Amém, irmãos? Amém ou não amém? Está claro, sim ou não? Feche seus olhos então, vamos orar nessa hora. Porque assim como tudo que fazemos para Deus, dependemos da ajuda de Deus, também dependemos da sua ajuda nesse momento, para entregarmos a Ele os nossos dízimos e as nossas ofertas. Senhor querido, nós oramos nessa noite, te pedindo, Senhor, ajuda-nos a te obedecer, Senhor. Livra-nos da avareza, livra-nos da ganância, livra-nos, ó Deus, da idolatria, do amor ao dinheiro, Senhor. Que sejamos liberais, que sejamos generosos na entrega dos nossos recursos, Pai, para a honra e para a glória do Teu nome. Que sejamos, ó Deus, fiéis ao Senhor na entrega dos nossos dízimos, da décima parte de tudo que o Senhor tem nos confiado, Senhor. Derrama, Senhor, a Tua bênção sobre nós nessa hora, a Tua graça sobre nós nessa hora, o Teu favor sobre nós nessa hora. Nós te pedimos isso e te agradecemos em o nome de Jesus. Amém. Enquanto os diáconos passam a salva dos dízimos das ofertas, nós vamos entregar ao Senhor cantando ao único. Dá para ser? Ao único? Dó. Ao único que é digno de receber a honra e a glória, a força e o poder, ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele. Mais uma vez, ao único. Ao único de receber a honra e a glória, a honra e a glória, ao Rei eterno, ao Rei eterno, imortal, invisível, mas real, a Ele ministramos o louvor. Coroamos, coroamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos a Ti, ó Rei Jesus, adoramos o Teu nome, nos rendemos aos Teus pés, consagramos todo nosso ser a Ti. Mais uma vez, coroamos, coroamos a Ti, ó Rei Jesus, coroamos Ti, ó Rei Jesus, adoramos o Teu nome, nos rendemos aos Teus pés, consagramos todo o nosso ser a Ti, consagramos, consagramos todo o nosso ser a Ti. Consagramos todo o nosso ser a Ti. Vamos aplaudir o Senhor. Glória a Deus. Glória a Deus. Olha só, tenta chegar o mais
para o meio dos bancos que você conseguir, meu irmão. Fala assim, irmão, chega um pouquinho para lá, meu irmão. Tenta chegar o mais para o meio do banco que você conseguir. Tem gente de pé lá fora, gente. Alguém pode dar uma glória a Deus por isso? Tem muita gente em pé precisando de lugar para sentar. Então chega bem para o meio do banco, assim, aperta o seu irmão, fala para ele, meu irmão, você pode emagrecer um pouquinho nessa noite? Ou glória, aleluia. Tem gente aí gritando, recebo. Vou pedir que os diáconos tentem acomodar as pessoas que estão de pé, lá no fundo. Muito obrigado, viu, querido? Obrigado pela sua educação, obrigado pela gentileza. Por ter chegado, ó, tem aqui pertinho de mim, aqui, ó, tem uns três lugares aqui na frente, aqui. Vamos tentar acomodar essas pessoas. Glória a Deus. Olha só, vai estar passando, gente, no nosso meio, vai estar passando aí uma prancha, um abaixo-assinado que é a favor da vida, amém, gente? Contra o aborto. Quem ainda não assinou, levanta sua mão. Pois você vai assinar hoje, amém? Amém ou não amém? Você vai colocar o seu nome, vai colocar a sua identidade, porque nós vamos levar isso aqui lá para Brasília, para que as pessoas saibam que nós não aprovamos o aborto, amém? Não aprovamos. Você pode dar uma glória a Deus por isso? O pastor André, um dia, acho que ele estava aqui, o Espírito Santo iluminou, veio sobre ele assim, e falou uma frase que para mim é a frase mais extraordinária sobre esse assunto. Só é a favor do aborto quem já nasceu. Só é a favor do aborto quem já nasceu. Então, irmãos, aqui na igreja nós temos um ministério chamado Anjo, que nós acolhemos crianças em situação de risco. Então, às vezes a mãe, ela não quer ficar com a criança, ela está grávida, faz assim, ó. Mas ela não quer ficar com a criança. A gente abraça a criança aqui na igreja. Não precisa matar. Você pode dar uma oportunidade de vida para essa criança, amém? Se você não quer dar essa oportunidade, deixa que pelo menos outros deem essa oportunidade, amém? Nós somos totalmente contra o aborto, então peço a você que, por gentileza, você assine essa petição, por favor, em nome de Jesus. Gente, no dia 8 de julho, o corpo diaconal da igreja vai estar fazendo um bazar, e eles precisam de roupas, calçados, roupas de cama, bijuterias, eletrodomésticos. 8 de agosto, perdão. É porque aqui está escrito 8 de julho, gente, desculpa. Aqui está 8 de julho, desculpa. 8 de agosto. Então, olha só, você pode trazer roupa, calçado, roupa de cama, bijuterias, eletrodomésticos, tá bom? As doações podem ser entregues toda terça-feira lá na Praça da Fonte. Então, você vem, traz a doação, passa lá na Praça da Fonte, deixa ela lá e você pode, então, subir para o culto em nome de Jesus, tá? Também no final do culto, lá na Praça da Fonte, vai estar sendo vendido caldo de feijão e caldo de mandioca. Quem gosta de caldo aqui? Caldo é bom, irmão, emagrece, né? Só que não. Gente, não, o caldo não engorda, quem engorda é você, né? Então, mas você pode passar lá e tomar um caldo. Às vezes você não toma o caldo inteiro, você toma só a metade, dá outra metade pro pastor Rony, amém? Glória a Deus, né? Vai ser uma benção, tá bom? Glória a Deus. Lembrando também que é 8 de agosto a festa country, né? Quem gosta de festa aqui, gente? Nossa, só alguns. Quando o cara não era crente, vivia em festa. Era festa todo dia, né? Ele chegava no serviço até meio assim, né? Tá com sono? Não, tô vindo da festa. Agora que converteu que deveria fazer festa, não gosta de festa. Quem gosta de festa aqui? Gente, dia 8 de agosto nós vamos ter uma festa para cortar com pau, vai ser top demais. Vai ser a nossa festa country, vai ser top, irmão. Vai ser num sítio maravilhoso, vai ter forró, sertanejo, para você dançar a noite inteira. Amém ou não amém? Amém? Quem gosta do sertanejo aqui? Glória a Deus, né? Os irmãos não gostam muito não, mas tá bom, né? Mas olha, você pode passar lá no final do culto e comprar o seu ingresso para nossa festa country, vai ser bom demais. Amém, gente? Glória a Deus. Quantos aqui precisam de um milagre nessa noite? Quantos querem receber um milagre aqui essa noite? Pergunta para o seu irmão. Meu irmão, você quer receber um milagre nessa noite? Quantos querem um milagre aqui essa noite?
Deixa eu dizer algo para você, presta atenção, deixa eu dizer algo para você. Existem milagres que nós desejamos receber, mas existem milagres que Deus quer fazer. Não necessariamente os milagres que nós desejamos receber são os milagres que Deus está disposto a fazer. Às vezes, quando nós estamos passando por um problema financeiro, nós oramos a Deus para que Ele opere um milagre na nossa vida financeira. Às vezes, quando estamos passando por um problema na nossa vida conjugal, a gente ora a Deus pedindo a Deus: Deus, opera um milagre na minha vida conjugal. Quando estamos vivendo problemas no nosso ambiente de trabalho, a gente pede a Deus: Deus, opera um milagre no meu ambiente de trabalho. Mas esses são os milagres que nós desejamos, e não necessariamente são os milagres que Deus está disposto a fazer. Mas eu quero dizer para você nessa noite que Deus quer fazer milagres. E existem pelo menos 3 milagres que a Escritura nos apresenta, que Deus quer fazer na vida de todo homem, na vida de toda mulher. Diga comigo: 3 milagres que Deus quer fazer na vida de todo homem, na vida de toda mulher. Quantos querem receber milagres aqui? Abra comigo a sua Bíblia em João capítulo 3. Eu quero falar com você nessa noite sobre 3 milagres que Deus quer fazer na vida de todo homem, na vida de toda mulher. Evangelho de João, capítulo 3, versículo de número 1. Evangelho de João, capítulo 3, versículo de número 1. O texto diz: havia um fariseu chamado Nicodemos, era uma autoridade entre os judeus. Ele veio a Jesus à noite e disse: Mestre, sabemos que ensinas da parte de Deus, porque ninguém pode realizar os sinais miraculosos que estás fazendo se Deus não estiver com ele. Em resposta, Jesus declarou: digo a verdade, ninguém pode ver o reino de Deus se não nascer de novo. Senhor, fala conosco aqui nessa noite, usa a tua palavra, Senhor, para falar aos nossos corações. Nós te pedimos isso em nome de Jesus Cristo. Quem crê, diga amém. Amém. Preste atenção, o texto traz algumas informações muito importantes aqui para mim e para você. O primeiro milagre que eu digo que Deus quer fazer na vida de todo homem, na vida de toda mulher, é o milagre do novo nascimento. Deus quer salvar pessoas. Você pode dizer comigo: Deus quer salvar pessoas. E o texto aqui nos apresenta algumas informações muito importantes. A primeira informação que esse texto aqui nos apresenta é a informação de que a pessoa que foi procurar Jesus era um homem, e ele se chamava Nicodemos. Gente, eu não sei se você sabe, mas todo homem que nasce judeu, simplesmente pelo fato de ter nascido judeu, ele se considera abençoado por Deus. Todo homem que nasce em Israel, simplesmente pelo fato de ter nascido em Israel, ele diz: eu sou abençoado por Deus, eu faço parte do povo que Deus escolheu. Todo homem judeu faz uma oração todos os dias, ele sempre ora, dizendo a Deus: Deus, muito obrigado por ter nascido homem, por ter nascido judeu, e obrigado por não ter nascido mulher. Ele sempre ora assim, né? Nada contra as irmãs, amém? É judeu, sou brasileiro, louvado seja Deus, né? Todo homem judeu ora, dizendo: Senhor, muito obrigado porque nasci judeu, não sou gentil. Obrigado porque sou abençoado por ti, obrigado porque eu nasci homem, não nasci mulher. O homem ao que o texto se refere, que nós acabamos de ler, ele é um homem que se considera simplesmente pelo fato de ser judeu abençoado por Deus. Mas o texto bíblico acrescenta ainda alguma outra informação sobre ele. O texto diz que além de ser judeu, se chamar Nicodemos e se considerar abençoado por Deus, ele faz parte de um grupo chamado fariseus. Diga comigo: fariseus. E eu sei, gente, que nos nossos dias, esse termo fariseu ganhou uma conotação pejorativa, né? Principalmente no ambiente gospel. Quando você quer chamar alguém de falso, né?
discretamente você chama ele de fariseu. Você fala, ah, aquele irmão mó fariseu. Na verdade, você fala assim, irmão falso, né? Aquele irmão hipócrita. Você chama ele de fariseu. Mas preste atenção, nem sempre o movimento dos fariseus esteve relacionado à hipocrisia. O movimento dos fariseus, esse grupo, essa seita religiosa, ramificação do judaísmo antigo, surgiu, irmãos, quando o povo de Israel foi levado para o cativeiro lá na Babilônia. O texto bíblico diz que depois que o reino de Israel foi dividido entre o reino do norte e o reino do sul, depois que o reino do norte foi completamente destruído pela Síria, o reino do sul foi levado todo cativo para a Babilônia. E quando eles chegaram lá, irmãos, eles se depararam com uma cultura completamente diferente da deles. E para piorar um pouco a situação, esse povo ficou lá naquele cativeiro 70 anos. Diga comigo, 70 anos. 70 anos é muita coisa ou pouca coisa? É muita coisa. Nesses 70 anos, vivendo em uma cultura completamente diferente, esse povo estava correndo um grande risco de perder a sua cultura, de perder a sua identidade como povo de Deus. Esse povo estava longe da sua terra, sua cidade havia sido completamente destruída, o templo em Jerusalém havia sido destruído, e a vida civil do povo e religiosa vivia em função do templo. Ou seja, esse povo sendo bombardeado constantemente com uma cultura estranha, estava correndo um grande risco de perder os seus valores, a sua identidade como povo de Deus. E foi nesse contexto que alguns homens tiveram então uma ideia. Eles decidiram construir pequenas casas, que o texto bíblico chama de sinagogas. E nessas pequenas casas as pessoas iam então todos os dias para ouvir a lei de Deus, para ouvir a lei de Moisés, para que as pessoas não perdessem o contato com a sua cultura, não perdessem o contato com as suas tradições. Foi dessa forma, irmãos, que surgiu o movimento dos fariseus. O movimento dos fariseus não surgiu como uma iniciativa hipócrita, não. Surgiu como uma iniciativa de preservar no povo de Deus que estava no cativeiro a identidade como povo de Deus. Agora preste atenção aqui. Sabe como acontecia o processo para um homem ou um menino se tornar um fariseu? Com 13 anos de idade, era necessário que esse menino já tivesse decorado o Pentateuco todinho. O Pentateuco é Gênesis, Êxodo, Levítico, Número e Deuteronômio. Tem gente aqui que não decorou nem o Salmo 23 ainda. Mas os meninos de 13 anos, para serem fariseus, precisavam decorar o Pentateuco todinho. Com 16 anos, era necessário ter decorado o Antigo Testamento todo. E esses meninos então eram experimentados pelos grandes professores de Israel, para que pudessem então se tornar fariseus. O texto diz que Nicodemos era um fariseu, só que ele não era qualquer fariseu, ele era um dos principais. Ou seja, ele ensinava outras pessoas a ser como ele era. Nicodemos, gente, sabia o Pentateuco decorado todinho. Ele sabia o Antigo Testamento todo decorado. Ele orava pelo menos 3 vezes por dia, dava dízimo, oferta, frequentava o templo, fazia orações. Provavelmente era um bom pai de família, porque todo fariseu era um bom pai de família. E o texto bíblico diz mais. Diz ainda que esse homem chamado Nicodemos, além disso tudo, ele conhecia Jesus. Ele sabia quem era Jesus. E o texto diz que foi a informação que ele tinha a respeito de Cristo que o levou a uma madrugada se aproximar de Jesus, dizendo: Jesus, eu sei quem você é. Aliás, eu não sei apenas quem você é, eu sei o que você ensina. Eu sei o conteúdo do seu ensino. E eu sei, Jesus, que ninguém pode ensinar o que o Senhor ensina, e ninguém pode fazer o que o Senhor está fazendo, se Deus não estiver com ele. Nicodemos sabia, irmãos, que Jesus operava milagres. Nicodemos sabia o conteúdo do ensinamento de Jesus. Mas sabe o que é mais curioso?
O mais curioso é a resposta que Jesus deu para Nicodemos. Jesus disse para ele: Nicodemos, te digo a verdade, é necessário para você, ou importa para você, nascer de novo. O que Jesus está dizendo para Nicodemos, irmãos, parafraseando, é o seguinte: Jesus está dizendo assim para ele: Nicodemos, olha só, você pensa que sabe, você pensa que vê, mas na verdade, Nicodemos, o que você pensa saber, o que você pensa ver, na verdade você não sabe, na verdade você não vê, porque só pode ver o que você diz que está vendo, e só pode ouvir o que você diz que está ouvindo, quem já passou por uma porta e você ainda não passou por ela. O que Jesus está fazendo aqui, gente, é fazer uma distinção, uma diferença entre o que é religião e o que é novo nascimento. Porque preste atenção, a pessoa pode saber a Bíblia, pode conhecer os textos decorados, a pessoa pode frequentar o culto, pode dar dízimo e oferta, pode fazer oração, pode fazer jejum, a pessoa pode ser um bom exemplo para a família, a pessoa pode até saber quem é Jesus, saber o que ele faz e o que ele ensina, e ainda assim não ter nascido de novo. Há uma grande diferença entre religião e novo nascimento. Jesus disse para Nicodemos: Nicodemos, o que você precisa, o que é necessário para você, Nicodemos, é nascer de novo. Diga para o seu irmão: meu irmão, necessário é nascer de novo. Diga comigo: necessário é nascer de novo. Preste atenção, você pode estar aqui nessa noite, e não significa assim: ah, mas eu conheço Jesus. Ótimo, todos conhecemos. Vivemos em um país cristianizado, de norte a sul, leste a oeste, de ponta a ponta, as pessoas conhecem Jesus. Você pode dizer: mas não faço nada de mal para ninguém, sou uma boa pessoa. Nicodemos também não fazia, mas preste atenção, não estava em jogo aqui, escute aqui por favor, não estava em jogo aqui o que Nicodemos era capaz de fazer, mas o que Jesus era capaz de fazer na vida dele. Pode aplaudir o Senhor? Olha só, não é o que você é capaz de fazer que está em jogo aqui essa noite. A questão aqui não é se você sabe o que Jesus ensina ou não, se você sabe que ele opera milagres ou não, se você sabe os ensinamentos bíblicos, se você ora, não é isso. A questão é: Jesus já mudou o seu coração? Essa é a pergunta. Jesus diz: é necessário nascer de novo. Amém? Abra comigo em um outro texto, por favor. Na segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo de número 5, versículo de número 17. Tem alguém comigo aqui? Diga: eu estou aqui. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 17. O que é nascer de novo? O que é um novo nascimento? Jesus está chamando uma obra, preste atenção, Jesus está chamando uma obra espiritual que Deus realiza no coração das pessoas de novo nascimento. O que é esse novo nascimento? Paulo define para mim e para você o que vem a ser o novo nascimento. Segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 5, versículo de número 17. Respira fundo, meu irmão, e diga: glória a Deus. O texto diz: portanto, se alguém está em Cristo, é uma nova criação. As coisas antigas já passaram e eis que surgiram coisas novas. Alguém pode dar um glória a Deus por isso? Vamos aplaudir o Senhor. Glória a Deus. Assim, se alguém está em Cristo, é uma nova criatura, uma nova criação. As coisas velhas já passaram e eis que tudo se fez novo. De acordo com Paulo, irmãos, de acordo com o apóstolo Paulo, o que é nascer de novo? De acordo com Paulo, nascer de novo é estar
em Cristo. Diga, em Cristo. Ele diz, se alguém está em Cristo, essa pessoa é uma nova criatura. Qual é a consequência? A consequência é que as coisas velhas já passaram e eis que se fizeram novas todas as coisas. Escute isso aqui, muito importante que eu vou te dizer nessa hora. Toda a humanidade, todos os homens do mundo estão representados diante de Deus por dois homens. Todos os homens do mundo estão representados diante de Deus por dois homens. Ou você estará representado diante de Deus por meio de Adão, ou você estará representado diante de Deus por meio de Jesus Cristo. Os que são representados diante de Deus, de acordo com o texto bíblico, por Adão, estão condenados. Os que estão colocando a sua confiança, os que estão pendurando a sua vida nos méritos de Adão, essas pessoas estão fritas. Mas as pessoas que estão depositando a sua confiança na pessoa de Cristo, essas pessoas são salvas. Todos nós, irmãos, todos nós aqui, um dia vamos comparecer diante do tribunal de Deus. A Bíblia fala sobre isso. Está lá em Apocalipse, capítulo 19, 20, 21, 22. Todos nós vamos comparecer. E quando eu e você estivermos diante de Deus, presta atenção, você não vai estar diante do pastor, do amigo, da Dilma, graças a Deus. Você vai estar diante de Deus, né? Deus vai te fazer duas perguntas. A primeira pergunta que Deus vai te fazer é: quem te representa? A segunda pergunta que Ele vai te fazer é: o que você fez por meio do seu corpo? Quando Deus fizer essa pergunta para você: quem te representa? Qual vai ser a sua resposta? E eu espero que a sua resposta naquele dia seja: o seu Filho Jesus Cristo. Porque todo aquele que está em Cristo, ele é uma nova pessoa. Glória a Deus. Diga, nova. Diga para o seu irmão, nova. Presta um copo desse aqui, pastor Rony, por favor. Tira a água dele. Tem um menos vazio, tem um mais vazio aqui. Aê, garoto. Joga a água dele. Vou jogar em você. Estou brincando. Presta atenção. Se eu desamassar esse copo aqui, não, eu amassei com vontade, viu? Tá dando nem para. Esse copo é um copo novo? Não. Presta atenção, tem gente que acha que quando nasce de novo, Deus faz isso aqui com a sua vida. Tem gente que acha que quando você nasce de novo, Deus pega você assim. Ficou algumas marcas, algumas mazelas, umas perebas de alma. Mas não tem problema, tá bom. Irmão, deixa eu dizer, não é isso que Deus fez com você. Se você está em Cristo, meu irmão, Deus pegou a sua vida velha, jogou fora. Vai que a pregação está andando. E Ele te deu uma vida nova, meu irmão. Diga glória a Deus. Vida nova. É uma nova vida. Se alguém está em Cristo, é uma nova criatura. Deus quer operar esse milagre na sua vida nessa noite. Ele quer zerar a sua vida. Diga para o seu irmão: meu irmão, Deus quer zerar a sua vida. Abra no outro texto, Evangelho de João, capítulo 1, por favor. Versículo de número 12. Deus quer zerar a sua vida, meu irmão. João capítulo 1, verso 12 diz, vamos ler o versículo 11 também: veio para o que era seu, mas os seus não o receberam. Contudo, aos que o receberam, alguém o recebeu aí? Os que creram em seu nome. Como é que uma pessoa nasce de novo? Como é que uma pessoa experimenta novo nascimento? O que ela tem que fazer, pastor? Muito simples. Tudo que a pessoa tem que fazer para receber esse poder para nascer de novo é crer em Jesus Cristo, é confiar em Jesus Cristo, é admitir para ela mesma que ela não pode fazer nada por si só,
que possa garantir a sua salvação. Não existe mérito, não existe esforço, não existe empenho da sua parte que possa garantir a sua salvação. Então essa pessoa entrega a vida dela a Jesus Cristo, confia em Cristo. E o texto diz: a todos quanto receberam, a saber os que crerem no seu nome, Deus dá a essas pessoas o poder de serem feitos filhos de Deus, os quais não nascem por descendência natural, não nascem pela vontade da carne e nem pela vontade de algum homem, mas nascem de Deus. Essas pessoas nascem da obra de Deus. Alguém pode dizer glória a Deus? Esse é o primeiro milagre que Deus quer operar na sua vida nessa noite. Deus quer que você nasça de novo. Glória a Deus. O segundo milagre que Deus quer operar na vida de qualquer homem, de qualquer mulher, tem alguém feliz aqui? É o milagre da santificação, ou da transformação do seu caráter. Diga para o seu irmão: meu irmão, Deus quer transformar o seu caráter. Você pode dizer glória a Deus? Olha só, Jesus diz em João capítulo 10: eu sou a porta, amém? Mas ele também diz em João 14 que ele é o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vem ao Pai se não for por ele. Você e eu entramos, você e eu entramos pela porta que é Jesus, mas há um caminho a ser percorrido, irmão, e esse caminho a ser percorrido ao lado de Cristo se chama santificação. Santificação é o processo pelo qual Deus, pela obra do seu Espírito, vai mudando o nosso caráter, conformando ele ao caráter do Senhor Jesus Cristo. Amém? Eu quero mostrar para você alguns exemplos de pessoas que foram transformadas no seu caráter por Deus. Venha comigo para Marcos, capítulo 3, por favor. Marcos, capítulo 3, versículo de número 17. Está todo mundo bem aí? Marcos 3,17 fala assim: Tiago, filho de Zebedeu, e João, seu irmão, os quais deu o nome de Boanerges, que significa filhos do trovão. Quem aqui tem medo de relâmpago e trovão? Levanta sua mão. Vai, confessa, vai, fala a verdade. Ô, gente, eu conversava esses dias com uma pessoa que estava hospedada lá para o lado de Campo Grande, e ela falou que estava dando uma tempestade tão forte, que de madrugada, por volta de umas 2 horas da manhã, deu um relâmpago, um trovão, que ela estava dormindo, deu um relâmpago, ela, né, deu um salto. Ela falou assim: eu fiquei pelo menos uns 20 minutos depois, um coração palpitando, com medo daquele relâmpago, com medo daquele trovão. Presta atenção. Relâmpago, trovão, é uma coisa carinhosa ou é uma coisa agressiva? Jesus chamou João e o seu irmão André de filhos do trovão. Por que será? Porque eles eram muito mansos, sim ou não? Não. Era tão manso, talvez, quanto esse irmão que está do seu lado aí, né? Tão mansinho, né? Gente, presta atenção. João e o seu irmão, escuta, eles eram terríveis, irmãos, terríveis. O texto bíblico conta para nós que certa feita Jesus entrou na cidade dos samaritanos. Tem muita gente conversando, gente, presta atenção aqui. Ele entrou na cidade dos samaritanos para pregar o evangelho. E o texto bíblico diz no evangelho de Lucas que quando as pessoas olharam para o semblante do seu rosto, perceberam que ele era como alguém que estava indo para Jerusalém, e por causa disso, não quiseram ouvir a sua palavra. Aí o texto diz que João e o seu irmão André se aproximaram de Jesus e disseram para ele: mestre, temos uma solução para isso. Esse povo não quer ouvir a mensagem, esse povo não quer ouvir a palavra. Muito simples. Vamos fazer uma oração, Jesus. Uma oração aqui de fogo, uma oração pentecostal, para que venha fogo do céu e mate todo mundo. Né? Pessoal não quer ouvir a mensagem, né? A pessoa, você orando: Jesus, esse irmão do meu lado não me deixa prestar atenção no sermão, manda fogo e mata ele, Jesus. É,
acaba com ele aqui, Senhor, glória ao teu nome. É bem assim, carinhoso, não é? Esse era o coração de João. Ele disse: mestre, o pessoal não quer ouvir a palavra, não? Manda matar todo mundo, Jesus. E Jesus virou para ele e falou assim: cara, você não percebeu que tipo de espírito você possui? Mas, irmãos, à medida que esse homem foi caminhando com Jesus Cristo, foi andando com Jesus Cristo, o caráter dele foi completamente transformado. E quando você abre comigo na primeira carta de João, abre aí, por favor, no capítulo de número 2, você vai ver João dizendo, primeira carta de João, capítulo de número 2, versículo de número 1, o texto diz: meus filhinhos, diga comigo, filhinhos. Gente, olha que impressionante. Aquele homem que antes entrou numa cidade desejando que as pessoas fossem mortas, agora ele escreve uma carta para a igreja. E o vocabulário que ele usa com os cristãos dessa igreja é chamá-los de filhinhos. Jesus, ele transforma o nosso caráter, irmão. Amém? Diz a pastora Ezenete, tem um ditado que fala assim: que pau que nasce torto, nunca endireita, não é? Até encontrar com o carpinteiro de Nazaré. Jesus é capaz de transformar a vida de qualquer pessoa, querido. Ele é capaz de mudar a vida de qualquer pessoa. Você quer ver um outro exemplo de um homem que foi completamente transformado por Deus? A vida do apóstolo Paulo. Em Atos capítulo 9, quando ele se converteu, o texto bíblico diz que Jesus apareceu para ele e disse para ele: Saulo, Saulo, por que tu me persegues? Dura coisa é para você recalcitrares contra os aguilhões. O aguilhão, gente, era um instrumento usado para amansar cavalo bravo, boi bravo. Jesus chamou Paulo de animal selvagem. Paulo era um homem tão agressivo, era um homem tão arredio, que Jesus chamou ele de animal selvagem, de animal bravo. Mas quando Jesus entrou na vida de Paulo, Jesus transformou a vida dele. O texto diz que ele foi mudado de perseguidor para pregador do Evangelho, de alguém que oprimia os cristãos para passar a ser alguém que fazia cristãos pela obra do Espírito. E o texto diz que Paulo, ele sai então na sua primeira viagem missionária, designado por Deus para implantar igrejas. O texto bíblico diz que ele leva na sua companhia duas pessoas, um homem chamado Barnabé e um jovem chamado João Marcos. E aí o texto bíblico diz que por causa das dificuldades da viagem missionária, João Marcos decide abandonar a viagem e voltar para a casa dele. Paulo termina sua primeira viagem missionária e ele volta então para Antioquia. Existe um conselho realizado em Atos, capítulo de número 15. E Paulo, então, decide sair para a sua segunda viagem missionária. E quando Paulo vai sair para a segunda viagem missionária, o texto bíblico diz que Barnabé chega para ele e fala assim: ô Paulo, vamos levar com a gente João Marcos? E Paulo diz: não, João Marcos eu não levo. Aquele rapaz é moleque. Ele não quis ficar com a gente até o fim na primeira viagem, eu não vou levar ele agora. E o texto bíblico diz que houve uma desavença entre Paulo e Barnabé por causa de João Marcos, irmãos. Que a palavra usada ali no texto, no original, é que Paulo e Barnabé quase saíram na mão por causa de uma outra pessoa. Presta atenção. Cristãos não devem brigar, mas de vez em quando eles brigam. Eles não devem brigar, mas de vez em quando eles brigam. E por causa disso, Paulo e Barnabé se separaram, se distanciaram, não se falavam mais. Mas no final da vida de Paulo, quando Paulo estava preso, o texto bíblico diz que preso, no final da sua vida, Paulo escreve uma carta para Timóteo dizendo para ele: procura vir logo ao meu encontro. Traz a capa que eu deixei na casa de Carpo, os livros que eu deixei, e traze também João Marcos, juntamente com você, porque ele é para mim muito útil. Preste atenção, Jesus transformou o coração desse homem chamado Paulo, irmãos.
Talvez você esteja aqui nessa noite e você tem relacionamentos rompidos, que você deixou para trás por causa de desavenças. Talvez você não converse com determinadas pessoas, você fala, eu não converso com aquela pessoa, não converso. Vocês se desentenderam e talvez a desavença entre vocês chegou a um ponto tão agressivo que vocês quase um no outro, né? Quase. Mas preste atenção, querido. Jesus transforma o coração de pessoas. E ele fez com que a desavença que existia entre Paulo e João Marcos, entre Paulo e Barnabé, ela fosse solucionada. O primeiro milagre que Deus quer operar na vida de qualquer pessoa é o milagre do novo nascimento. O segundo milagre que Deus quer operar na vida de qualquer pessoa é o milagre da santificação. E por último, o terceiro milagre que Deus quer operar na minha vida, na sua vida, na vida de qualquer pessoa, é o milagre da glorificação. Abra comigo no último texto, pode ficar de pé no seu lugar, por favor. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo de número 15, versículo de número 35. Primeira carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 15, versículo de número 35. Quem achou diz, eu achei. O texto diz assim: mas alguém pode perguntar, como é que os mortos ressuscitam? Com que espécie de corpo eles virão? Insensato. O que você semeia não nasce, a não ser que morra. Quando você semeia, não semeia o corpo que virá a ser, mas apenas uma simples semente, como a de trigo ou de alguma outra coisa. Mas Deus lhe dá o corpo como determinou, a cada espécie de semente dá o seu próprio corpo apropriado. Nem toda carne é a mesma. Os homens têm uma espécie de carne, os animais têm outra, as aves outra e os peixes outra. Há corpos celestes e há também corpos terrestres. Mas o esplendor dos corpos celeste é um e do corpo terrestre é outro. Um é o esplendor do sol, outro da lua e outro das estrelas. E as estrelas diferem em esplendor umas das outras. Assim será com a ressurreição dos mortos. O corpo é semeado, é perecível, mas ele ressuscita imperecível. É semeado em desonra e ressuscita em glória. É semeado em fraqueza e ressuscita em poder. É semeado um corpo natural e ressuscita um corpo espiritual. E se há corpo natural, há também corpo espiritual. Assim está escrito: o primeiro Adão tornou-se um ser vivente, o último Adão um espírito vivificante. Não foi o espiritual que veio antes, mas o natural e depois o espiritual. O primeiro homem era do pó da terra, o segundo homem dos céus. Assim são os da terra, são semelhantes ao homem terreno. Os que são do céu, semelhantes ao homem celestial. E assim como tivemos a imagem do homem terreno, teremos também a imagem do homem celestial. Irmãos, eu declaro a vocês que carne e sangue não podem herdar o reino de Deus, nem o que é perecível pode herdar o que é imperecível. Eis que digo um mistério: nem todos dormiremos, mas todos seremos transformados. Em um momento, num abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta, pois a trombeta soará e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados, porque é necessário que aquilo que é corruptível se revista de incorruptibilidade, e aquilo que é mortal se revista de imortalidade. Quando, porém, o que é corruptível se revestir de incorruptibilidade, o que é mortal de imortalidade, então se cumprirá a palavra que está escrita: a morte foi destruída pela vitória. Onde está, ó morte, a sua vitória?
Onde está a morte, o seu aguilhão? O aguilhão da morte é o pecado, e a força do pecado é a lei. Mas graças a Deus que nos dá a vitória por meio do nosso Senhor Jesus Cristo. Alguém pode dizer glória a Deus? Olha só, o último milagre que Deus quer operar em nós é o milagre da glorificação. E Paulo explica isso aqui, gente, de uma forma muito simples. É bem rápido, por favor, bem rápido. Ele primeiro usa o exemplo da semente. Muda essas notas aí no nome de Jesus, né? Aê! Ele usa o exemplo da semente. Quem aqui já plantou alguma coisa na sua vida? Quem já? Pelo menos o feijão, amém, irmão? Pelo menos o feijão, em nome de Jesus, né? Pelo menos o feijão. Olha só. Quando você... Olha só. Quando você olha para o grão de feijão e para o ramo que nasce do grão, o ramo tem alguma semelhança com o grão, sim ou não? Nenhuma. Mas ao mesmo tempo que o grão não tem semelhança nenhuma com o ramo, ao mesmo tempo eles têm tudo a ver, porque o ramo veio do grão. Presta atenção, querido. O corpo glorificado que eu e você teremos, ele não tem nada a ver com esse corpo. Você pode dar uma glória a Deus por isso? Principalmente os que estão mais gordinhos assim, né? Oh, Jesus, obrigado, Senhor. O Senhor vai resolver o meu problema. Dieta também resolve, meu irmão. Olha só. Só para você entender. O corpo que nós teremos na ressurreição é o corpo semelhante ao corpo que Cristo tinha quando ressuscitado, irmãos. E nós não sabemos, preste atenção, a gente não sabe dizer se o que Jesus fazia no corpo glorificado era por causa do corpo ou por causa da divindade que habitava no corpo. Mas fato é que o corpo glorificado de Jesus não se restringia a espaço. Ele estava aqui e de repente ele passava na parede e dizia: a paz seja com vocês. E de repente ele estava aqui e sumia. O texto bíblico diz que diante dos discípulos, no Monte das Oliveiras, ele falou assim: então, gente, o negócio é o seguinte, acabou meu tempo aqui, um abraço para vocês, para o alto e avante, foi embora voando, irmão. Nós não sabemos se isso são particularidades do corpo glorificado ou particulares do Cristo que habitava no corpo, mas fato é, irmãos, que nós teremos um corpo semelhante ao corpo de Jesus. Agora, presta atenção. Esse corpo glorificado não vai ter nada a ver com esse corpo, mas ao mesmo tempo vai ter tudo a ver com ele, porque não será outro corpo, será esse corpo revestido de glória. Aí o amém foi mais fraco, porque tem gente que fala assim: ah, não, queria um corpo novo, né? Mas, irmão, já vai se conformando, amém? Porque é esse corpo que o Senhor irá glorificar. Paulo usa um outro exemplo, que é o exemplo de Adão. Ele diz: o primeiro Adão era natural, mas o segundo Adão, ele era celestial. E assim como hoje nós temos o aspecto do natural, naquele dia nós teremos o aspecto do celestial. E aí ele termina dizendo algo maravilhoso. Ele diz: o bonito é que nem todos dormiremos. Paulo está usando aqui um eufemismo a respeito da morte. Ele está dizendo: nem todos vamos morrer. Ele diz que talvez alguns de nós não passaremos pela morte. Ele diz que ao soar da última trombeta, alguém está feliz por isso aqui? Ao soar da última trombeta, aleluia, ele diz que aqueles que estiverem mortos ressuscitarão no corpo glorificado, mas nós, se estivermos vivos, e eu creio que estaremos, porque Jesus está às portas, amém, irmãos? Eu creio que estaremos, nós teremos o nosso corpo totalmente transformado à imagem do Senhor. E ele diz que então se cumprirá a palavra que diz: tragada foi a morte pela vitória. Onde está, ó morte, a sua vitória? Onde está, ó morte, o seu aguilhão? Preste atenção, querido. Deus quer operar esse milagre na vida de todo homem, de toda mulher. Ele quer nos levar ao novo nascimento. Ele quer santificar as nossas vidas. E ele quer, naquele glorioso dia, glorificar o nosso corpo. Agora, sabe o que é impressionante? É que às vezes nós queremos que Deus opere milagres
que nem sempre Ele quer operar, mas às vezes nós não estamos querendo que Ele opere os milagres que Ele quer operar. Sabe, nessa noite, mais do que pedir que Deus opere um milagre na sua família, mais do que pedir que Deus opere um milagre no seu casamento, mais do que pedir que Deus opere um milagre no seu trabalho, peça a Deus: opera um milagre em mim, Deus. Eu quero ser o milagre. Nós cantamos isso tanto, não cantamos, irmãos? A gente pede: Deus, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com as minhas estruturas, sara as minhas feridas, me ensina a ter santidade, Senhor. Eu quero amar somente a Ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz o milagre em mim. Feche os seus olhos, por favor, coloque as suas duas mãos sobre o seu coração. Deus quer operar um milagre em você nessa noite, em você. E tudo o que você precisa para que Deus opere esse milagre é dizer a Ele: Deus, opere esse milagre na minha vida. Com seus olhos fechados, suas duas mãos sobre o seu coração, ore comigo dizendo: Senhor Jesus, nessa noite eu abro meu coração. Diga a Ele: eu não quero ser apenas um religioso. Diga: eu quero nascer de novo. Diga: eu quero ser uma nova pessoa, uma nova criatura. Diga: por isso, envia o Teu poder, o Teu Espírito ao meu coração. Diga: eu reconheço, sozinho eu não posso ser salvo. Diga: eu sou um pecador, eu preciso de perdão. Diga: eu conto com a Tua ajuda. Diga: e eu, Jesus, que um dia andei nos Teus caminhos, mas eu me desviei, diga, arrependido, nessa noite eu volto, crendo que o Senhor me recebe, para a glória do Teu nome, em nome de Jesus, amém. Por favor, com seus olhos fechados, suas duas mãos sobre o seu coração, se você fez essa oração pela primeira vez, dizendo: Jesus, eu Te entrego a minha vida, você diz: eu entrego a minha vida a Jesus Cristo. Ou você está aqui nessa noite, reconciliando com Ele, você diz: eu volto para Jesus, eu estava longe, mas nessa noite eu quero voltar. Sem constrangimento algum, se você fez essa oração pela primeira vez, entregando a sua vida a Cristo, ou você está aqui reconciliando com Ele, levanta uma das suas mãos, eu quero conhecer você, quero orar por você. Pode levantar bem alto, bem alto. Tem muitas mãos levantadas aqui embaixo. Pode levantar bem alto, tem outras mãos levantadas lá em cima, na primeira galeria, aqui na segunda galeria. Alguém pode dar um glória a Deus? Alguém pode ficar feliz por isso? Glória a Deus. Vou pedir um favor. Você que levantou a sua mão, sai do seu lugar, vem aqui pertinho de mim para que eu possa orar com você. Vem, pode vir. Sai do seu lugar e vem, por favor, vem, vem, venha, venha, venha. Faz o seguinte, irmão, segura na mão desse irmão que está do seu lado aí, segura na mão dele. Não deixa ele sair, só vai sair quem precisa vir à frente, amém? Pode vir, vem, vem, vem. Segura na mão do seu irmão, fala para ele: meu irmão, você não vai sair agora. Você vai esperar mais 5 minutos. Isso, vem, vem, venha, por favor, vem, vem, vem. Vamos aplaudir essas vidas aqui, irmãos. Glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Sai do seu lugar e vem. Pode vir. Vem, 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 vem. Vem. Vem, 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 vem. Glória a Deus. Vem. Vamos cantando enquanto o pessoal vem chegando. Tem muita gente vindo. Pode vir. Vem. Vamos cantar. Cante comigo. Sujo. Sujo e perdido eu estava, o Teu amor curou a minha dor. Cante a Ele. Hoje sou Teu filho amado, justificado e livre em Ti, Senhor. Cante a Ele. Meu Salvador, serei pra sempre Teu.
sempre teu. Limpo e resgatado, cante, meu coração se abriu. Pode vir, nós estamos esperando. Pode vir, vem, vem. Cante, igreja, não vivo mais, cante. Não vivo mais pra mim mesmo, sou livre pra viver por ti, Jesus. Meu Salvador, meu Salvador, serei pra sempre teu. Sai do seu lugar e vem, pode vir, vem. Meu libertador, serei pra sempre teu. Meu Salvador, meu Salvador, serei pra sempre teu. Meu libertador, meu libertador, meu libertador, serei pra sempre teu. Cante a ele, eu te amarei, eu te amarei de todo o coração, eu te adorarei. Levanto as minhas mãos, tudo entregarei. Um sacrifício vivo és o meu prazer. Razão, mais uma vez cante, eu te amarei, e eu te amarei. Eu te adorarei. Levanto as minhas mãos, tudo entregarei. Um sacrifício vivo és o meu prazer, razão do meu viver. Vamos cantar, meu Salvador, cante. Meu Salvador, meu Salvador. Tem muita gente vindo. Você que está aqui na frente, dá um passo à frente, por favor. Dá um passo à frente. Isso. Isso. Tem muita gente vindo. Olha quantas pessoas aqui, meu irmão. Você está feliz? Meu libertador. Aleluia! Aleluia. Você que está aqui na frente, pode chegar bem pertinho de mim, bem pertinho. Vem, bem pertinho. Pode vir, bem pertinho. Isso. Vem, isso, pode vir. Deixa eu dizer algo para vocês. Pode vir, pode vir, pode vir. Vocês estão tomando nessa noite a decisão mais importante da vida de vocês. Mais importante. Pode aplaudir, igreja, pode aplaudir. Glória a Deus. Olha só. Há alguns anos atrás, eu estava aí onde você está. Assim como vocês, eu entrei no culto também. Sentei em um desses bancos e fiquei prestando atenção na mensagem, na pregação. E o pastor que estava aqui na frente no dia, ele pregou uma mensagem como essa, uma mensagem simples. E na hora do apelo eu fiz a mesma oração que você fez. Eu fiz a mesma oração: Jesus, eu te entrego a minha vida. E lá, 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 lá. E na hora que o pastor falou assim: você que fez essa oração, levanta sua mão. Eu, pum, com a minha mão para cima, levantei a minha mão. Na hora que ele disse: sai do seu lugar e venha. Eu saí correndo, eu fui o primeiro a chegar. E eu posso dizer para vocês que depois desse dia, minha vida nunca mais foi a mesma. Jesus Cristo mudou a minha vida. Ele mudou a minha vida. E o mesmo Jesus que mudou a minha vida vai mudar a vida de vocês. Amém? Igreja, estenda as mãos para cá, por favor. Olha quantas vidas aqui, meu irmão. Você não está feliz com isso, não? Eu estou feliz demais. Alguém pode dar um glória a Deus? Aleluia! Estenda suas mãos para cá e ore comigo dizendo: Pai, nós abençoamos cada uma dessas vidas. Diga: declaramos que elas pertencem a Ti, que elas são Tuas. Diga: elas saem daqui nessa noite novas pessoas. Diga: o passado delas fica para trás, porque nova vida
o Senhor está dando para elas, para a glória do teu nome. Diga, Senhor, que elas andem em novidade de vida. Envia o teu Espírito a esses corações. Nós te pedimos isso nessa noite, em nome de Jesus. Vamos aplaudi-los bem forte, bem forte, bem forte. Glória a Deus. Uhul! Aleluia. Glória a Deus. Olha só, eu preciso de 5 minutos da sua atenção. 5, apenas 5. Eu quero direcionar você para uma sala aqui à minha esquerda, porque nós vamos anotar o seu nome, o seu telefone, e vamos entregar um livro de presente para você, tá? É jogo rápido, eu preparei esse presente, faz questão que você vá lá buscar, tá bom? Por favor. Então vocês vão sair para uma sala aqui à minha esquerda, e pode ir lá, pode descer, né? Pode ir indo, por favor. Glória a Deus. Pode aplaudir mais forte aí, igreja. Pode aplaudir, pode aplaudir. Meu Salvador. Olha só, vou pedir um favor. Vai cantando, pode ir cantando. Você que é líder de célula e consolidador, que está aqui, ajuda a gente, que tem muita gente para consolidar. Olha, faz, segura a música um pouquinho. Segura. Você que é líder de célula e consolidador, ajuda a gente, porque tem muita gente pouco consolidador, gente. Um problema muito sério, né? Alguém pode dar um glória a Deus por isso? Tem mais peixe do que barco. Louvado seja Deus. Então eu vou pedir que você que é líder de célula, consolidador, ajude a gente aqui, por favor, anotar o nome desses irmãos aqui, abençoados, amém? Vamos aplaudi-los enquanto eles descem, por favor. Pode aplaudindo, pode aplaudindo. Vamos lá, meu Salvador. Meu Salvador. Serei pra sempre teu. Meu libertador, meu libertador. Meu Salvador, meu serei pra sempre teu. Glória a Deus. Meu libertador, serei pra sempre. Ó, quem foi embora vai perder, porque nós vamos orar por milagres agora, amém? Presta atenção, você que precisa de um milagre na sua família, você fala assim, eu preciso de um milagre na minha família, no meu casamento, no meu relacionamento com meu pai, no meu relacionamento com a minha mãe, meu esposo, com meu marido, você vai sair do seu lugar, você vai vir aqui, ó, desse lado aqui, amém? Pode vir, nós vamos orar por milagres na área da família, pode vir, vem. Vai ficar desse lado aqui, amém? Ó, aqui, ó, esse lado aqui, isso, pode vir, vem. Você que fala assim, pastor, eu preciso de um milagre na minha vida financeira. Vai faltar espaço, né? Você vai vir, vai ficar aqui, ó, desse lado aqui, ó. Família para lá, irmão. Né? Aí tem gente que tá assim, ó, vou botar um pé aqui e um pé lá, pastor, porque o negócio tá feio. Irmão. Você que precisa de um milagre na sua vida financeira, vem pra cá. Vem, vem. Vem. Nós vamos orar nessa noite. Presta atenção. Oração de pastor não garante milagre, meu irmão. Amém? Nós vamos orar para que Deus faça milagres. Amém? Ele faça milagres. Pode vir, vem, vem. Você que precisa de um milagre no seu corpo, no seu corpo, você vai colocar a mão no local da sua enfermidade. Se você não puder colocar a mão no local da sua enfermidade, você vai colocar suas duas mãos sobre o seu coração. Nós vamos orar por milagres nessa noite. Amém? Preste atenção. Essa semana, nós recebemos uma notícia extraordinária de uma menina que estava desenganada pelos médicos por causa de leucemia. E ela não está mais desenganada, ela está curada. Ela fez os exames
e ela está completamente curada, para a glória do nome de Jesus. Amém. Feche os seus olhos. Tem muita gente vindo. Quem não conseguir chegar, pode ficar no corredor mesmo. Nós vamos orar por milagres nessa noite. Quantos creem que Deus opera milagres? Que Ele pode operar milagres? Feche os seus olhos e vamos orar. Senhor, nessa noite nós oramos. Opera milagres aqui nesse lugar, Senhor. Opera milagres na vida do teu povo. Opera milagres na vida daqueles que nos assistem em casa, no leito de hospital, no presídio, no quarto de hotel, nos assistem por um celular, pela internet, no aplicativo Lagoinha, por aqueles que nos ouvem pela rádio, Senhor. Pai, opera milagres. Opera milagres nas famílias, Senhor. Pai, nós vivemos em tempos em que a família é tão atacada, tão bombardeada, Senhor. Casamentos sendo dissolvidos, relacionamentos entre pais e filhos sendo dissolvidos. Ó Pai, tanta discórdia, inimizade, intriga, amargura, falta de perdão entre familiares. Nós oramos nessa noite, opera um milagre nas famílias, Senhor. Opera um milagre na casa, na família dos teus filhos. Que aqueles que estão aqui, Senhor, e têm familiares que ainda não conhecem a Ti, próximos ou distantes, parentes próximos ou distantes, que ainda não conhecem o Senhor, Pai, nós oramos, abra-lhe os olhos nessa noite, envia salvação até essa casa, envia salvação até essa família, que todo intento do maligno, todo levante de Satanás, caia por terra nessa noite. Deus, que todos os casamentos que estão aqui representados, daqueles que nos assistem, ó Deus, que estão passando por uma turbulência, ó Deus, pela turbulência do adultério, da traição, Deus, do abandono, Senhor, nós te clamamos, envia o Espírito de reconciliação, envia o Espírito de perdão, envia o Espírito que traz paz, nessa noite, ó Pai, para a glória do teu poderoso nome. Nós também oramos, ó Deus, por esses irmãos que estão aqui, Senhor, precisando de um milagre na sua vida financeira, Senhor. Deus, o Senhor é um Pai amoroso, gracioso, que opera milagres. Se algum deles está, Senhor, endividado por negligência, se algum deles, ó Deus, que está, ó Pai, comprometido na sua vida financeira, por causa de negligência, gastos excessivos, abusivos, perdoa o pecado deles, Deus. Perdoa, tenha misericórdia, ó Deus, e deles sabedoria para administrar, ó Deus, os seus recursos. E nós te pedimos também, Deus, Pai, que o Senhor faça vir de onde eles menos imaginam os recursos que eles precisam para saldar as suas dívidas. Deus, abre portas de promoção, portas de venda, Senhor, aquela causa na justiça que está esquecida, Senhor, ó Pai, traz, ó Pai, uma sentença favorável. Deus, opera milagres em favor dos meus irmãos, na sua vida financeira, Pai, para a honra e para a glória do teu nome. E nós também oramos por aqueles que estão aqui enfermos, por aqueles que estão aqui doentes. Muda, Senhor, o quadro de saúde dos meus irmãos aqui nessa noite. Muda, o Espírito me diz nessa hora que está trocando os rins de uma pessoa aqui. Deus está trocando os seus rins nessa hora. Deus está operando um milagre nos seus rins nessa hora e está te dando rins novos. Rins novos. Deus opera milagres, milagres, milagres na saúde, Senhor. Ó Deus, que a saúde do teu povo seja restaurada pelo poder do teu nome, no nome do teu filho Jesus Cristo, para o teu louvor e para a tua glória, Senhor. Deus, nós oramos pelo teu povo, crendo nessa noite que o Senhor pode fazer e o fará, conforme o teu propósito, conforme o teu querer e a tua vontade, Senhor. E que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, que o amor de Deus o Pai, a comunhão e o consolo do Espírito, seja com o povo de Deus, aqui e espalhado em toda a terra,
desde agora e para sempre. E quem crê, diga amém, amém, amém. Vamos aplaudir o Senhor, irmãos.